Olá, muito boa tarde, seja mais uma vez muito bem-vindo ao Diário Esportivo desta semana, nosso encontro semanal, todas as segundas, às três e meia da tarde. Hoje, um programa especial. Teremos aqui o convidado especial Derlei, diretor de futebol do Água Santa, e também o João Victor Romuli, nosso repórter aqui de, de esportes. E hoje, um programa diferente. Falaremos bastante aí dos clubes daqui da região, obviamente do Água Santa, que se planeja aí para disputar mais uma Série A2. Derlei vai contar as novidades do Netuno, que tenta ali se restabilizar né, depois de uma. Uma traumatizante a dois neste ano. Também falaremos de Santo André, São Bernardo, São Caetano e, evidentemente, também é, dos times é, de São Paulo no Brasileirão. Tivemos um clássico meio morno entre Santos e São Paulo. E, e você que está nos assistindo agora não perca a oportunidade. Nós vamos sortear durante o programa, após o programa, na verdade, uma camisa que o João está mostrando para vocês ali, que o Derley gentilmente nos trouxe, para que possamos é, sortear os nossos espectadores a camisa do Água Santa. O Água Santa aí que está em atividade na Copa Paulista, assim como Satura e São Caetano e São Bernardo. A 9, que é, tem sido usado mais pelo Gadelha, mas que o Derlei, para quem obviamente conhece, já já jogou muito por aí, campeão da Champions League pelo Porto. Então vou iniciar é, dando meu boa tarde ao Derlei. Obrigado pela presença. É, primeiramente, né? Um boa tarde a todos vocês. É um, um prazer enorme poder participar do programa. Esperamos esclarecer aí todas, todas as questões. É isso aí. E o João, que. É, tem sido setorista ali do Agua Santa, é quem tem mais um contato direto, que liga todo dia praticamente para o ali para o papel, né, João? Para cobrar é, contratações, para que a gente fique bem informado e traga essa informação para o leitor também, né, João? É isso aí, é um prazer aqui receber o Derlei também. É... E é isso, né? A gente acompanha ali diariamente, vê o esforço que o Dere está fazendo aí nesse no, nessa nova função, né? É, e começar já perguntando para ele, né? Como que está sendo essa experiência, acho que nova para você também. É, como que está sendo essa parceria até com o Márcio Ribeiro para o ano que vem? Bom, é, para mim é uma experiência nova, né? É a primeira vez que eu, que eu trabalho nessa função, que eu faço, exerço essa função. Mas a gente tem alguns amigos já que trabalham nessa área, então a gente, nós já vimos trocando ideias já. Eu estou fazendo faculdade também, novamente voltei a estudar, fazer gestão, justamente para que possamos aumentar, alargar, digamos assim, o nosso campo de, de visão, né? E, mas é uma experiência nova e o Márcio tem me ajudado bastante, porque ele, além de, ter, de ser um treinador do clube, ele também já vinha trabalhando nessa área do próprio clube. Agora que ele vai assumir novamente, a, já assumiu, digamos assim, né, a função de treinador novamente. Mas ele tem me ajudado muito em relação às contratações também, nós temos conversado bastante juntamente com, com essa comissão técnica aí, para que é, na próxima temporada nós possamos não errar e, e se tudo correr bem, fazermos o nosso trabalho e, e voltarmos à primeira divisão. É isso daí. Então, para você é, participar do sorteio da camisa do Água Santa, coloque aí no comentário do vídeo o hashtag Eu Quero e compartilhe o vídeo para os amigos também poderem concorrer. Então é importante aí que você participe dessa camisa. Então coloque aí, não adianta, obviamente, comentar e perguntar, é importante para a gente interagir com você. Mas para efetivamente estar no sorteio, é necessário que tenha a hashtag Eu quero nos comentários e o compartilhamento do vídeo, ok? Daqui a pouco a gente vai falar sobre mais sobre o Água Santa Darley, mas vamos só iniciar o programa antes, falando um pouquinho aqui do, do jogo entre Santos e São Caetano. O São Caetano que já tinha se classificado na Copa Paulista foi até a Baixada Santista e ganhou do Santos por 2 a 1 O São Caetano, que é, obviamente é a grande equipe dessa competição, é, foi a equipe que mais contratou, que mais investiu. E está comprovando efetivamente isso em campo, né? Tá ganhando jogos atrás de jogos, já classificou com bastante antecedência. É um exemplo, acho que o São Caetano aqui na região acho que acaba sendo um exemplo para as outras equipes, né, Derley? Com certeza, né? É, o planejamento deles realmente tem sido muito bem feito, né? é, O nosso planejamento este ano, até devido aquilo que aconteceu na A2, realmente é, o Agua Santa a princípio nem iria jogar a Copa Paulista, né? até para também economizar alguns recursos para que possamos é, fazer a montagem da, da equipe na próxima temporada. Porém, é, o presidente tendo uma conversa com o pessoal da base, né, os diretores, né, o Vanderlei e o Thomas, decidiu-se que iria utilizar os garotos da, do Sub-20 para jogar essa competição para que eles tivessem um pouco mais de, de experiência, né, até que pudessem também preparar a equipe para a próxima Copa São Paulo e por causa disso nós acabamos não contratando basicamente ninguém agora já na segunda fase da, da primeira na segunda o retorno aí da primeira fase dessa primeira fase nós acabamos aí por buscar alguns jogadores que, que nesse momento não vinham jogando estavam parados né, ali da região de, de, de diadema mesmo e que nesse momento estão, estão jogando mas nós não basicamente não, não fizemos investimentos este ano porque o nosso foco realmente é a 2, é, é subdivisão na próxima temporada. e Então, agora, essa competição foi mais basicamente um laboratório para nós. É verdade. E o que, que você pode falar desse São Caetano 2, Santos 1, João? É uma vitória tranquila do, San, do São Caetano. Ali é, o Pintado também escolhendo bastante alguns jogadores na certa final e preparando já o time para a segunda fase, né? É, o é um time seguro, né? Como a gente já vinha falando, é, o Pintado está sabendo usar o elenco. É, agora, dois gols do Júnior Araújo nesse jogo. Ele estava usando o Isaac Prado, já usou o Hermílio na posição. Então, assim, é, é um elenco que tem, tem jogadores para todas as posições, né? E o Pintado está sabendo usar. Na lateral direita mesmo, ele voltou com o Wesley nesse jogo, né? Ele estava usando o Luiz Felipe. Então, assim, ele tem o time nas mãos, é o que a gente estava falando, o Christian, ali no meio de campo, jogou muito bem também contra o Santos. É, o Santos que tá, tava ali brigando por uma vaga com o São Bernardo, agora o São Bernardo conseguiu vencer, se distanciou um pouco, o Santo André venceu também, então agora acho difícil uma o Santos conseguir uma classificação aí, brigar aí por uma vaga ainda nesse, nessa, nessa Copa Paulista. Acho que vai ficar nisso mesmo, acho que vamos classificar ali os quatro com os três da região. É, e o São Caetano é isso, São Caetano vai até o fim, vai brigar pelo título, acho que, que é um time seguro é, me surpreendeu esses gols do Júnior Araújo porque no jogo contra o São Bernardo ele não tinha se destacado muito né no jogo até era provável que não jogaria né era o Isaac é, e aí ele jogou e surpreendeu então é isso é, é um time seguro acho que vai chegar até o fim é, assim vai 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 conseguir os resultados o pintado tem tem um elenco na mão como eu disse e, e vai, tem, ele tem que fazer isso mesmo saber usar o elenco é, porque você, qualquer coisinha você perde o elenco né a gente vê aí em muitos times que se você não usa muito o banco você perde o pintado tá, tá sabendo usar acho que esse é o diferencial dele para os outros treinadores aí da região exatamente pintado é um, muito experiente né trabalhos aí em, em grandes clubes inclusive um recente no São Paulo muito bem feito o pintado tem feito um ótimo trabalho de São Caetano, levou o São Caetano uma segunda fase do Paulista neste ano e renovou seu vínculo aí para o ano que vem, tenha toda a confiança da diretoria. E agora vamos falar um pouquinho. É, vamos participando, pessoal. O pessoal já está colocando aqui a hashtag Eu Quero é, no vídeo que nós estamos transmitindo online pelo Facebook. Então, você, você participar da, do sorteio da camisa da Alga Santa. É, você tem que colocar a hashtag Eu quero compartilhar o vídeo que depois do programa nós vamos entrar em contato com, com o vencedor do, da, da camisa, Uma camisa muito bonita da Água Santa. E falaremos do Netuno agora, Adderley, é, o Água Santa que acabou derrotado pelo São Bernardo, é, acabou tomando dois gols em sequência ali na, na rodada do final de semana, foi 2x0 São Bernardo. É, houve ali, no, como a gente fala, o Água Santa tem é de muito jovem, né? É, esses dois gols ali rapidinho do São Bernardo, como que você vai ler esse, esse, essa derrota em casa? É, por um time que já está praticamente também classificado. Né? É, o São Bernardo também, para mim, a par do, do próprio São Caetano também. São as duas equipes aqui da, da região, né? O próprio Santander também, mas que, digamos assim, é, se estruturou melhor, né? O São Bernardo voltou alguns jogadores que, que estavam emprestados e que, que já estão sendo utilizados e é uma equipe muito bem treinada pelo Wilson também, né? É, até para voltar a falar um pouquinho do, do São Caetano, eu acho que o Pintado tem, tem feito um rodízio é, muito bem feito na equipe, porque ele tem muitos jogadores sobrando ali. E ao lado do próprio Santander também, acredito que essas três equipes irão passar de fase tranquilamente. E, e nós, nesse jogo, né, basicamente, aí como você falou, se né, você tomar dois gols da forma como tomamos, realmente... A gente está, inclusive, vendo é, Fica, fica difícil, mas é, faz parte, né? Quando você tem uma equipe jovem e jogadores inexperientes você acabam de alguma forma tomando alguns gols digamos assim um pouco até até infantis mas faz parte do futebol nós sabíamos que realmente não ia ser fácil alguns jogadores que já que tem alguma experiência que estão começando a jogar agora mas que vindo de um período de paragem e não estão bem fisicamente ainda então estamos tranquilos quanto a isso quanto aos resultados mas o torcedor pode ficar tranquilo que com certeza é, a partir do mês de novembro nós já estaremos trabalhando firme aí para que a próxima temporada o torcedor volte a ver realmente aquele netuno que ele estava acostumado, né, que, que, de jogadores de brilho de raça e que com certeza é, voltarão a trazer os resultados e, e novamente voltaremos à primeira divisão. É, acho que isso que o torcedor está tá, tá esperando, Enderley. O Agua Santa está apostando no Márcio, que é um treinador com uma história hiper identificado com o clube, um treinador que subiu o Água Santa aí três, quatro divisões na sequência, né, chegou a a levar o Dentuno da segunda dona, né, que seria a quarta divisão, Sim. até a elite. É um treinador muito identificado com o clube. E qual o perfil desses atletas que vocês estão buscando? É Justamente esse perfil de um, um jogador mais identificado com, com a cidade, com o Diadema, um perfil mais técnico. A gente estava falando aqui nos bastidores como é diferente uma Série A2. A Série A2 é um campeonato muito brigado, de muita pegada. Né? Qual que é o perfil desses jogadores que vocês estão buscando? Então, na realidade, né, nós temos conversado muito, né, e, e o Márcio conhece mais do que ninguém essa, essa Série A2, porque já há muitos e muitos anos que ele, que ele trabalha nessa divisão, digamos assim, e o próprio trabalho que ele fez no Água Santa já o credencia. Mas é, nós sabemos, né, e, e dentro das conversas que nós temos, que essa é uma divisão realmente que a parte técnica, às vezes, ela fica, não digo a 100% em segundo plano, mas ela fica ali, é, digamos, um pouquinho mais mas de lado, porque é necessário jogadores que tenham, tenham um pouco mais de, de questões físicas, jogadores que tenham um pouco mais de, de raça, digamos assim, porque em determinados momentos você ganha alguns jogos aí, não só com a questão técnica, e sim com a força física, é, jogadas mais trabalhadas. E, no meu ponto de vista, a equipe dessa temporada, por exemplo, é uma equipe que, digamos assim, bastante leve, muito boa tecnicamente, mas que faltou força física, Faltou um pouco mais, digamos assim, de garra, de determinação. E na próxima temporada o perfil que nós queremos realmente é, é, é resgatar aquilo que o Água Santa tinha, que era de principalmente do meio para trás, ter uma equipe, digamos assim, um pouco mais aguerrida, equipe de, que, que realmente luta por todas as bolas e se entregam até o final. E do meio para frente é natural que você tenha um pouco de qualidade para que possa também é, finalizar bem e fazer os gols. Né? Exatamente. O João, que daqui a pouco vai fazer a pergunta pro Derlei, tá segurando a camisa ali e a galera tá, tá aqui na rede social é, se manifestando. A camisa é realmente muito bonita. Mostra aí, João. Ó, a Graça Melo, que é a camisa, o Paulo Márcio, o Reginaldo, o Derek Bittencourt, que aliás, <laughs> nosso parceiro de Diário Esportivo, o Derley está de férias. É, o Derek não pode participar. É, ele está vetado a participação dele, apesar de ele querer muito essa camisa. É, o Tel Carlos, enfim, o próprio perfil do clube está aqui participando. Tem o Maicon, o Danilo Araújo, enfim, muita gente participando. Você quer ganhar essa camisa aí? Compartilhe o vídeo, coloque o hashtag EuQuero que depois do programa a gente vai sortear. João, sua pergunta. Eu saber do Derlei sobre essa campanha na Copa Paulista, né? É claro que você não participou efetivamente aí do... do... Desse, desse planejamento do Agua Santa para a Copa Paulista, mas é claro que ninguém esperava é, não ganhar nenhuma partida, né? Acho que isso não estava no pensamento de vocês. É, saber o que, que, que aconteceu, o que você acha que aconteceu de errado para o time não conseguir embalar na competição? Olha, na realidade, é, desde o princípio, é, nós com alguma experiência já no futebol sabe, já saberíamos que, que isso poderia vir a acontecer e, digamos que, a chance de, de, de não ganhar nenhuma partida ela era acima de 70%, 80%. Por quê? Porque era um grupo de jogadores realmente muito jovens, apesar de estarem jogando juntos ali já há algum tempo. É, e ainda, e, simultaneamente, digamos assim, é, boa parte desses jogadores também estão jogando é, o Campeonato Sub-20, ou seja, nós dividimos basicamente a equipe Sub-20 em dois grupos, é, um, alguns jogando uh, o Campeonato Sub-20 e outros jogando a Copa Paulista. E, em determinados momentos, até mesclando ali para que... É, pudesse, digamos assim, colocar uma força até maior na, na competição na Copa Paulista, mas por outro lado a competição realmente deles é o Campeonato Sub 20, né, onde nós, nós estamos inseridos aí, inclusive dar os parabéns para os garotos que ainda conseguiram passar de fase, agora já estamos na, na, na outra, na terceira fase, digamos assim, esperamos é, a partir do próximo jogo também que eles possam vencer o Guarani lá, é um jogo difícil, mas para dar continuidade a esse trabalho, e, então nós já esperávamos isso. É claro que o planejamento realmente era para ver é, a evolução de alguns atletas, no caso nós gostaríamos de, de, de vermos eles, eles nessas competições para que poderemos é, poderíamos saber realmente se esses atletas estariam, é, digamos assim, preparados para poder é, é, estar no grupo né, que, que naturalmente na próxima temporada vai jogar a Série A2. O Derley, é, você sendo em São Bernardo, você é aqui nasce da região, Bernardo, né? é e o Derley obviamente... Todo mundo já conhece, jogador com passagem aí por América, Guarani, fez muito sucesso em Portugal, é, no União Leria e depois no Isso. Porto, né? E no Porto, onde você conquistou é, suas principais, seus principais títulos, é, onde de fato, digamos assim, você estourou, como tem roda na gíria do futebol, campeão da Champions League 2004. Conta um pouco da sua experiência. É, como é a gente aqui? Em 2004 a Champions já era, é, já ficava em evidência, era uma nossa. Agora é, eu vejo a molecada hoje, muito mais às vezes, torcendo para times europeus, justamente pela, pelo que representa uma Champions League do que até para times nacionais. Conta um pouco dessa sua experiência por Portugal e como foi levantar esse título? Olha, na verdade eu saí, digamos, bastante cedo aqui do, do Brasil, né? tinha 20 e poucos anos. Fui jogar na União de Leiria, que era um clube pequeno em Portugal, e de lá depois de três anos eu fui jogar no futebol clube do porto e os três anos digamos assim nós vencemos praticamente todo quase todas as competições que, que disputamos campeonato português é, é, taça de portugal é, super taça, taça, UEFA, né? taça inter, intercontinental exatamente ou... a taça uefa a champions B, né, league que, né? exatamente a champions league que é basicamente o campeonato aí mais digamos é o mais cobiçado do mundo a nível de clubes e o mundial de clubes no Japão também é né? que se dá muito valor aqui mas que o europeu passou a digamos ter um pouco mais de valor agora por causa das questões financeiras né mas antes ninguém dava muito valor mas enfim em 2004 basicamente era muito mais difícil porque a grande maioria das pessoas não tinham TV a cabo digamos assim então poucas as poucas pessoas viam jogos da Champions League né basicamente Começou a passar alguns jogos da semifinal e final de alguns anos para cá. E hoje já se é um campeonato totalmente mundial, digamos assim. E foi uma experiência enorme você poder... É, principalmente nesse ano de 2004. Aí nós tivemos o no nosso grupo Real Madrid. Que, de Zidane, Figo, Ronaldo, Raul. E, e vencer uma competição estando, passando num grupo como esse. É, com equipe como com essas aí. Então, realmente... Foi uma experiência, digamos assim, agradável e, e digamos assim, que eu basicamente eu cheguei onde eu poderia chegar, a nível, a nível individual, né, jogando futebol. Poder estar ali entre os melhores do mundo é uma satisfação enorme. E você parou em 2010, é isso? É, 2009 foi o, quando eu vim de Portugal, eu já tinha decidido que ia parar, né, quando eu saí do esporte já tinha é, comentado com a minha esposa, vou parar e tal. Mas chegando aqui, depois de um, quase dois meses aí parado, é, conversando com um amigo que estava jogando no Vitória, ele ah, vem para cá jogar aqui, né? Nós tínhamos eu juntamente com a minha esposa nós tínhamos um, um, um trato, né, de não voltar a jogar no Brasil, principalmente em clubes grandes, para não ser conhecido, né? Porque passei minha carreira toda lá fora e aqui eu vou eu vou para todos lugares tranquilamente, ninguém sabe quem é o Derlei, né? Eu sou um cidadão comum e essa privacidade, não, digamos, não tem nada, não tem preço. E quando você joga nos clubes grandes, as coisas mudam, né? E aí acabei indo para o Vitória, joguei apenas 20 minutos num jogo contra o Palmeiras lá e tomei um toque no joelho. E depois fiz uma, uma artroscopia e falei, realmente é a é hora de parar. E em 2010 ainda fui fazer três jogos lá no Madureira do Rio de Janeiro por gratidão, porque o presidente, o senhor Elias Duba, foi ele que basicamente quem me colocou no, no futebol europeu. E eu ainda tentei ajudar eles um pouquinho no final de carreira ali. foi, Para mim, basicamente foi um fator determinante de poder fazer meu último jogo com a camisa do Madureira. É, legal. E a, o Adolfo Carraro, ele está perguntando assim se vou contratar tá o Fernando Lopes para dois. se algum jogador vocês têm, têm ele em vista, como que tá isso daí? Olha, na verdade assim, nós temos, né, digamos assim, passado por um, um período de captação aí, e temos lá basicamente aí cerca de, de 30, 35 jogadores é, numa lista e já falamos com alguns deles, né? temos alguns aí, basicamente não vou falar 100%, 100% só quando o, o contrato está assinado, mas já bem, bem adiantado e, e basicamente assim, até seria antiético que alguns desses atletas ainda estão atuando por outros clubes, então não dá nem nesse momento para poder falar mas podem ter certeza que a partir do mês de novembro aí você já já saberão aqueles atletas que estarão 100% firmados com com Água Santa. Não, só voltando ao, ao assunto Porto, né, onde você é, foi reconhecido né, pela sua carreira, vamos dizer assim, com os títulos. É, fala dessa relação com o Mourinho, né, que você falou que ele, ele treinou em de onde também também, tá, conviveu com você, te levou para o Porto também. É, como que foi essa relação com ele? então na verdade assim eu já já, já estava dois anos no Leiria né? e sempre por empréstimo porque o clube não tinha condições de, de, de comprar que eu tinha saído do Guarani de Campinas o presidente do Madureira aí que, que havia adquirido meu o, o, os direitos federativos né? e quando ele chegou no Leiria lá que era o meu seria o meu terceiro ano basicamente eu já não, já não iria ficar lá mas ele ele falou com o presidente que gostaria que eu renovasse o contrato por mais um ano de empréstimo lá no Leiria para poder jogar com ele, trabalhar com ele e eu, eu me lembro que ele tinha trabalhado ali três, quatro meses no Benfica, tinha feito um bom trabalho no Benfica, mas não tinha muita referência assim, não, não conhecia muito bem e na União de Leiria, em, digamos, em seis meses até digamos de julho a, a dezembro ele conseguiu colocar a equipe ali entre as três melhores equipes do campeonato e, e eu particularmente nesse período Digamos assim, comecei a me destacar porque eu jogava de uma, numa posição é, mais livre, mais, mais tranquila para mim. E quando ele foi para o Porto, ele, ele falou comigo, falou, olha, eu vou conversar com o presidente lá e vou ver se a gente consegue a sua contratação. Você é um dos jogadores que eu gostaria que, que pudesse trabalhar comigo. E foi o que aconteceu, né? Ele falou, não posso levar todos os jogadores, ele até disse na altura que se pudesse pegar a camisa de, um, de uma equipe grande e colocar naqueles... 20 jogadores que, que estavam no Leiria naquela temporada, ele falou que ele seria campeão com aquele, com aquele grupo. Mas no ano seguinte, ele me levou para o Futebol Clube do Porto, eu e o Nuno Valente, que é um outro jogador português também que até atua pela seleção. E basicamente a minha relação de amizade com ele começou ali, né? E naturalmente também eu tenho essa gratidão por ele e ele muitas vezes também já falou publicamente que tem uma certa gratidão pelo meu trabalho, porque. Basicamente, nós iniciamos juntos e chegamos a um patamar, digamos assim, mais elevado do futebol europeu também juntos, né? E é claro que ele continuou como treinador, e então para mim é uma satisfação enorme poder ter trabalhado com ele e poder dizer que, que temos uma amizade, que sou um, um amigo. Isso aí, daqui a pouco a gente fala mais sobre a carreira do Derley aí, o que, que ele tem ensinado aí para o... A molecada do Agua Santa, acho que o bate-papo de bastidor aí no Agua Santa deve ser interessante. Pelo menos que os jogadores aproveitem essa experiência toda dele né, internacional. Então, continuo compartilhando e comentando. Eu quero. Tem muita gente comentando aqui. A camisa mostra aí, João. A camisa realmente, de fato, muito bonita e todo mundo muito quer. Bonita. Até porque é difícil de achar, né, dele Então, a galera tá buscando aí quem gosta bastante do Netuno. E tem muita gente que é colecionadora aqui na região. E a camisa é muito bonita, azul, de número 9. E, que... só aproveitando claro. aí pra, pra deixar um recado a, a, aos torcedores, né? É, infelizmente esse ano, devido a alguns problemas lá, é, acabaram por, por ficar pendentes aí a, a, a nossa loja que já era para estar, estar pronta já nesse momento. Mas em breve aí, podem ter certeza, eu acho que no máximo aí, um mês, dois meses no máximo, nós já teremos pelo menos para vender no, no, no site. Né? A gente, nós estamos aí fazendo uma reformulação também no site. também Então acredito que no máximo em dois meses aí, já teremos isso e quem quiser adquirir a camisa do Água Santa... É, através do site, pelo menos em primeira mão, é, isso já poderá ser possível e, e esperamos aí o mais breve possível também poder já, já termos lá a loja física para que essas pessoas, esses torcedores possam adquirir a camisa do Água Santa. Você respondeu aqui a pergunta do Carlos Eduardo Bittencourt, que ele fala que ele queria a camisa, mas estava... Com dificuldade de achar e tem muita gente perguntando não sei se você pode dizer é, que você né, de testes é como que faz o, eu sei que no perfil do, do Facebook o Água Santa sempre coloca Isso. quando tem as oportunidades é por lá mesmo é o melhor exatamente caminho canal, né? nesse momento é lá mas é, mais uma vez aí nós pedimos perdão né, em nome do Clube porque realmente é, nós temos tido alguns problemas principalmente ao longo é, dessa temporada aí mas com certeza o próprio site do clube já, já esperamos que no máximo em dois meses aí possamos é, acertar essa situação para que as pessoas possam entrar no site também e, e ter todas as informações lá, inclusive sobre treinamento, sobre jogos, sobre os uniformes, essas coisas todas, é, e sobre as, a, a categoria, as categorias de base também. Mas para já podem, podem entrar no Facebook que lá tem todas as informações que vocês necessitam é muita gente perguntando aí de testes, esse é o caminho agora eu vou falar um pouquinho de Santo André e Bragantino o Santo André que recebeu o Bragantino no Bruno Daniel, muito pressionado porque vinha aí de resultados, três derrotas seguidas dentro do Bruno Daniel e, e finalmente conseguiu ganhar, ganhou de 1x0 com o gol do Natan, que daqui a pouquinho a gente vai dar uma olhada, o Natan que é um jogador emprestado pelo Corinthians, o Santo André que nesta partida teve o retorno do Guilherme Garré, um jogador que revelado na categoria de base, estava emprestado ao Botafogo de Ribeirão Preto, teve um problema indisciplinar lá Acabou tendo o contrato rescindido, voltou o Santo André, foi regularizado para a Copa Paulista, um reforço é, interessante, muda um pouco ali o, o, a, a estrutura do meio de campo, é um jogador que dá mais intensidade, ele reestreou aí contra o Bragantino. Claro que, evidentemente, três meses sem jogar, não teve uma grande atuação, mas de fato é um jogador diferente, que o Santo de Santander confia muito. E o Santo André, né, João? ganha de 1 a 0 é, Teve dois Acabou o jogo com dois jogadores a mais, a gente estava... Tava, comentando que podia ter ido mais pra cima, feito mais gols até, mas eu acho que a grande meta do Santander era passar de fase e esse 1x0, praticamente 99% de chance, o eu... Teria que perder as duas últimas e o Santos ganhar e ainda tinha saldo de gols, né? É, vitória importantíssima, né? No momento que, que era preciso Nathan, vencer, né? um golazo do Natan, que é um jogador que já vem se destacando, né? Faz um tempo já que eu já tinha falado que ele é um, é um bom jogador, é um, é um jogador que está levando o Santo André ali no meio de campo, à frente, principalmente nas ausências do David Ribeiro e do Matheus Santiago, né? Que tinham ido fazer testes lá na Turquia, e é, ele tomou conta ali desse setor e está levando... Essa campanha deve muito a ele, eu acho, ali naquele meio campo para frente, né? É uma vitória importantíssima do Santo André, é, como você disse, voltou o Garré, entrou no segundo tempo, né? Não, não fez tantas jogadas assim, até pelo tempo que estava parado. É, acho que com o David Ribeiro e o Matheus Santiago vai acontecer a mesma coisa quando eles voltarem. É, mas o Santo, vitória importantíssima do Santo André, é um time que se consolida, né? Como a gente tinha falado do Pintado e do Wilson Júnior, o Palhavan também... É, tava fazendo igual o papel para levando né? esses se desdobrando ali entre o sub-20 e o e o profissional e está tá conseguindo fazer um bom trabalho, é... A gente estava se destacando também lá, lá na redação Wellington, né? Muito bom jogador, muito bom zagueiro Wellington, é, um zagueiro canhoto, difícil de ver hoje assim, é, alto e muito bem na bola parada também, tira todas. Então assim, é, é um setor que o Santos tem seguro também essa defesa do Santos, tomou um poucos gols aí na, na Copa Paulista. Então acho que principalmente o setor defensivo tem feito a diferença. É o Bragantino que que foi eliminado, foi eliminado ali na semifinal do brasileiro, é, havia ganhado do, do, Água, do próprio Água Santa né, no meio de semana passado e a gente esperava aí que, que ia dar mais uma atenção para o Palmeiras, Paulista, mas agora com essa derrota já era, né, não tem mais chances praticamente. E, e é isso que eu tinha falado, acho que os quatro que, que estão agora é, o são Caetano, o Taubaté, o São Bernardo e o Santo André, acho que são os quatro que vão avançar. É, para a próxima fase da Copa Paulista. O Santo André, com, com os, esses três atletas que a gente já, já falou aqui, que voltam né, ao clube, eu acho que tem grandes chances, é, principalmente ali reforçando o setor defensivo do jeito que está, está bem, tá bem planejado, ali, vamos dizer assim, pelo Palhavan. Né? Eu acho que tem grandes chances também de, de chegar até, sei lá, uma, uma fase final ali da Copa Paulista. Né? É, não digo o título porque é muito a disputa vai ser muito árdua daqui para frente, com os outros grupos juntando. Né? É, vai ser bem mais difícil. Mas essa vitória é importante do Santander e prova que o time tem, tem ali um, alguma coisa que pode dar um fruto a mais, né? pode dar um, um algo a mais para a equipe do, durante a sequência do campeonato. Exatamente, o Santander que volta a campo na quarta-feira, às 15 horas, para pegar o Santos, o São Bernardo, que a gente falou anteriormente, pega o próprio Bragantino, que perdeu para o Santo André. E o Água Santa é, vai até Taubaté pegar o Taubaté. Nesta aqui, por Água Santa é a última rodada, né? Isso, e é encerra com o Taubaté, falar. porque folga na última. O Santalé e São Bernardo ainda tem mais duas partidas a cumprir, ainda nessa primeira fase. Que realmente, como o João disse, o São Caetano lidera com 25 pontos. O Taubaté tem 21. Esses dois já estão matematicamente classificados. O Santalé tem 17, depende aí. De um empate nas duas próximas rodadas, ou até mesmo pode cascar perdendo os dois jogos, desde que o Santos não tire aí oito gols que tem tirado de saldo do Santo André. E o São Bernardo ali, que ficou essa última briga ali, São Bernardo com 15, Santos com 11, mas se o Santos perder do Santo André no meio de semana, classifico, já classifica automaticamente também São Bernardo, então é muito difícil que esses quatro aí é, saiam, mude inclusive as posições, acho que está muito bem definida. Esse grupo 3 da Copa Paulista. Então, para gente avançar no programa aqui, falar um pouco agora de campeonato brasileiro, é, vamos iniciar com Bahia 1, Palmeiras 1, um jogo é, na Arena Fonte Nova, é, onde o Bahia iniciou o jogo muito melhor que o Palmeiras. Não sei se o Derley viu o jogo, mas é, eu assisti a partida, é, onde eu estava, eu estava o clássico em segundo plano, é, eu estava assistindo o jogo do Palmeiras e o Palmeiras é, iniciou muito mal contra o Bahia, time mesclado ali com o Paulo Turra no comando e o Bahia teve a oportunidade de fazer gols, depois acabou desperdiçando as oportunidades, abriu o placar num belo gol do, do, do Gilberto, numa jogada ali que o Felipe Melo ficou é, caído dentro da área, e depois no segundo tempo, é, a gente está meio habituado, né, João, o Palmeiras, é, com, é, com as mudanças que tem acontecido no segundo tempo, tem evoluído mais aí no segundo tempo, acabou empatando com um belo gol do Felipe Melo, um gol, um gol de raça, né, onde ele subiu mais que todo mundo, acabou empatando a partida. O que você pode dizer aí do Palmeiras? É, o Palmeiras começou mal, como você disse, é, era de se esperar que o time reserva não ia ganhar todas, né, com o Felipão, tá? A, é, até acho a defesa, a defesa reserva, eu tô achando melhor que a titular já, porque o Gomes e o Luan... Estão jogando muito bem ali na defesa. O Luan, infelizmente, se machucou, machucou durante é. a partida, né? Vamos ver aí os exames, ver quanto tempo vai ficar fora. Pode fazer falta nesse time reserva aí que o Felipão vem utilizando, né? Principalmente porque ele está utilizando todo final de semana, praticamente, né? Com, com jogos de mata-mata. É, e como você disse, o Gilberto não pode deixar também. Eu acho um ótimo jogador, o Gilberto. Não sei como os times grandes não contrataram ele, né? Porque ele é um ótimo centroavante. É, onde passou, de fez, gols, onde né? passou, fez gols. É, é um centroavante que sabe ali dentro da área, ele sabe marcar. É, o Palmeiras jogou mal, aí depois quando entrou o Dudu o time modificou O Dudu é, realmente é, deu outra cara pro time, ele cruzou também essa bola pro Felipe Melo fazer o gol é, Acho que é, ó, que é a grande esperança do time também para para quinta-feira na Libertadores, né? O Dudu é, vem jogando muita bola, principalmente contra o, desde a chegada do Felipão Parece que não só o time, mas, mas o Dudu voltou a jogar o bom futebol dele é, e o Felipe Melo é aquilo, né? É, Sem polêmico, né? Sempre fazendo polêmica fora do campo. Ontem fez a parte dele dentro do campo, empatou a partida, é, mas depois também causou uma polêmica fora do campo que desnecessária, também não precisava, né? É, e o Palmeiras é isso. É, deu sorte também que o São Paulo tropeçou. Vamos ver se o Inter, se o Inter ganha hoje, vai deslanchar aí na liderança, né? É, como a gente dizia, que o Inter e o São Paulo tem só o Campeonato Brasileiro para disputar até o fim do ano, né? Então é, as chances são maiores. Mas o Palmeiras tem aí três competições para disputar, tem a Libertadores, tem a Copa do Brasil ainda que vai decidir com o Cruzeiro. Então, se o Internacional ganhar hoje, aí, como a gente pode ver a tabela, vai para 52 pontos, fica cinco do Palmeiras, né? Já é uma distância considerável para o Palmeiras, que tem três campeonatos para disputar e provavelmente vai poupar mais jogadores aí, durante a sequência do campeonato. Mas com o elenco que tem, eu não, não descarto aí o Palmeiras não, na briga pelo título. O que, que você acha, Darley? O João comentou aí do Gilberto, que joga uma posição ali muito parecida. Que você jogava, o Palmeiras tem o Borja e tem o Daverson. O Daverson Dever, um pouco mais leve que o Borja, com um pouco mais de movimentação. O que, que você acha, primeiro, dessa escassez de centroavantes que tem, que o futebol brasileiro curte hoje, e essa força do Palmeiras? Você acha que chega? É, em primeiro lugar, né, falando de escassez de centroavante, realmente nós vivemos aí um, uma, uma safra realmente abaixo daquilo que é normal no futebol brasileiro, né, que é de centroavantes, de marcadores de gols, aqueles jogadores. Centrais dentro da área. Infelizmente, você vê aí o Fred e o Ricardo Oliveira com, fazendo o contrato até 40 anos de idade, porque. Não que ele não tenha condições para isso, pelo contrário, tem muito, e muito boas condições, mas porque você já não vê mais jogadores. Você tem basicamente o Pedro com 20 anos aí, o próprio Gabriel começou, voltou a fazer gols novamente no Santos, mas tirando isso, basicamente, não tem muito mais. É, o Gilberto realmente é um, é um atleta que já fez. Muitos gols por onde passou, mas é, ficou um período aí meio sem fazer gols e os clubes grandes, os torcedores têm, têm, têm muita pressão e acabam não, não indo buscar um atleta dessa forma, por causa da regularidade. É, em relação ao Palmeiras, né, conheço muito bem o, não só o Felipão, mas o Paulo Turra também, durante o tempo que trabalhamos, não vou falar juntos, mas quase juntos em Portugal. Né, ele jogava no, no Boa Vista e eu ali no Porto, que era na mesma cidade. Então eu conheço o Paulo muito bem, é o estilo dele juntamente com o Felipão, acho que eles deram uma nova cara ao Palmeiras, né? E o diferencial para mim, o Palmeiras tem, digamos assim, um, um plantel recheado de, de bons jogadores, o diferencial foi que o Felipão chegou e ele passou a ser a estrela do clube. A partir do momento que ele passou a ser a estrela do clube, o Dudu, o Felipe Melo, qualquer outro jogador, o próprio Borja, qualquer outro jogador, cada um voltou ao seu patamar e fazia o seu trabalho. Então, o Palmeiras cresceu com isso, né? o próprio Lucas Lima também, então você não vê mais falar que esse jogador é bom, aquele está mal, esse não. Então está todo mundo no mesmo patamar, todo mundo. Quando, quando ganha, todo mundo vai bem, quando perde, todo mundo vai mal. Então você não vê mais ninguém reclamando de setores do campo. Então isso é, é, é trabalho do Felipão e, naturalmente, também a, a própria figura do Felipão impôs isso. Né? Mas a gente sabe que com certeza o Palmeiras tem condições de brigar pelo, pelo Campeonato Brasileiro, até porque são quatro pontos e isso no Campeonato Brasileiro, em duas rodadas, você tira. Exatamente. E agora vamos é, falar de Corinthians e esporte. O Corinthians é, sofreu ali em casa, é, acabou saindo atrás do esporte com um gol de pênalti do Hernani. E depois no segundo tempo, na, na base da raça, da superação, da, da pressão, é, o Corinthians sofre muito quando precisa criar, propor o jogo. Acabou fazendo dois gols, um com o Jadson, um belo gol, um, um tapa muito bonito na bola de esquerda. E depois, no improvável gol de Danilo Avelar, que já nos acresce no final da partida, é, percebeu, na verdade, que havia um espaço ali que ele pudesse entrar e acabou fazendo, né, João? Esse segundo gol, óbvio que 2x1 um contra o Sport, o Corinthians era favorito por jogar em casa, tinha que ganhar, até para as circunstâncias que o Corinthians atravessava, mas foi uma vitória que vale no máximo pelos três pontos, né? É, vale pelos três pontos, né? É, o Corinthians a gente já, já vem falando faz algumas semanas, né? Que é um time que, que vai ficar ali no meio da tabela, não tem muito o que o torcedor exigir desse time, é... Perdeu jogadores durante a temporada. Então, assim, é um time que vai sofrer mesmo, né? É, é claro, o torcedor não espera sofrer em casa contra o esporte, contra times que estão ali brigando pra, pro, pelo rebaixamento, né? Mas o Corinthians não tem muito quando ele precisa propor o jogo ele não tem muitas alternativas não está conseguindo evoluir é, já foi assim com os Marlos desde a saída do Fábio Carelli. e agora com o Jair já está começando agora o trabalho né é, pedir paciência também para o torcedor do Corinthians é difícil né é um torcedor que, que tá agora ficou mal acostumado né depois de, desses títulos nos últimos anos então assim o Jadson. belo gol do Jadson, né é, aí abriu o caminho é, para o time do Corinthians realmente desse gol do Jadson. tirou ali isso que o Corinthians precisa né tirar ali esse talento da esse gol da Cartola, esses lances assim, porque é bem difícil. É, contra o Flamengo, por exemplo, o time era pra, foi massacrado praticamente em campo e, e deu sorte de não ter tomado gol. Um belo trabalho da defesa, o Cássio vencendo, muito importante nesse momento do Corinthians. É, é, é um jogador que, que, que vem se destacando já faz alguns anos, está né? aí para o um ídolo eterno do Corinthians depois daquele dia de 2012. Né? É, e a grande chance do Corinthians é, é o que a gente vem falando é a Copa do Brasil. É, vai pegar o Flamengo agora em casa. É, vamos ver como é que vai ser para impor o jogo, né? Essa é a dificuldade do Corinthians, mas o Flamengo sai para o jogo também. Acho que é, até aí é, uma, é, um, é um bom é um ganho né que o Corinthians tem em enfrentar o Flamengo. É, é aquilo que a gente está falando. São três jogos agora que faltam no Copa do Brasil, está mais perto do título da Copa do Brasil. Mas você não pode deixar o brasileiro de lado que quando você vê, você já está lá embaixo. Então, assim, é, vitória importante, tem que ganhar esses jogos, mesmo contra esses times em casa. É, ficar ali é, no meio da tabela, ali quem sabe alcançar o sexto lugar. Ó, vitória importante que ele já subiu é, algumas posições, né? Estava com 30 pontos o Corinthians, foi para 33, já passou ali os, o Fluminense o Santos. É, ali para o sexto lugar já está meio mais difícil, né? A distância, já são nove pontos. É, eu acho que o Corinthians vai ficar por aí mesmo e a Copa do Brasil tem que ser o foco principal. Exatamente. E agora vamos falar sobre o clássico, um clássico morno. Antes do clássico, continue aí colocando o hashtag Eu quero e compartilhando o vídeo para você concorrer à camisa do Água Santos. Estamos aí entrando na reta final do programa, então é a oportunidade para quem ainda não está participando, muita gente participando, muito legal a, a participação do pessoal querendo muito a camisa do Água Santa, a camisa azul do Netuno. E agora fala do Clássico Santos e São Paulo, um clássico morno 0x0, de muita pegada, é, onde o, o Santos praticamente teve uma única grande chance com o Rodrigo, um jogador... É que ele pode queria que ele falasse um pouco do Rodrigo, jogador que está de malas prontas para ir para fora, assim como você, me parece que vai jogar muito pouco aqui, já vai lá para o exterior, teve uma grande chance num, numa saída de, é, do Sidão ali, acabou jogando para fora, mas também foi só no final, no último minuto o Nenê teve a falta, que bateu, e aí o Santos reclamou que o árbitro acabou o jogo antes do contra-ataque do Santos, mas não sei se você viu o jogo, Derlen, mas que você achou aí de Santos e São Paulo? Santos com uma evolução e São Paulo com uma consistência muito boa, né? Esse foi o jogo que eu assisti no final de semana, né, digamos. E eu acho que realmente, né, como nós estamos falando dos do centroavantes, né, o, o Santos basicamente ali o Gabriel estava jogando naquela posição e o São Paulo com o Diego também que não criou muitos problemas. Mas porque hoje o futebol brasileiro mudou, né? Joga-se muito no contra-ataque, as equipes jogam mais para não tomar gol uh, do que para fazer. Em primeiro lugar, hoje no futebol brasileiro uh, existe um esquema tático para não levar gols. E, é claro, naturalmente os técnicos optaram por isso porque é, no Brasil, em média, os treinadores ficam três meses em cada clube, então trabalha-se dessa forma no país, infelizmente. E foi isso mesmo realmente que você acabou de falar aí, não, não houve basicamente chances nenhuma no CS do Rodrigo, é um jogador que muito jovem, né, 17 anos apenas, tem um potencial enorme aí por tudo aquilo que ele já apresentou e vem apresentando. Basicamente, você finalizar ele hoje, ele está pouco abaixo do Neymar com essa idade. Uhum. A diferença é que o Neymar, por exemplo, em relação a ele, finalizava já muito melhor que ele, mas ele tem uma boa margem de progressão. Para o pro futebol europeu, é um jogador muito interessante porque ele tem muita velocidade. E o futebol europeu é um futebol muito mais rápido, né? principalmente para quem joga na frente. Ou, ou você tem muita qualidade técnica, ou você tem que ter um pouco de rapidez. E ele é um, um jogador que, com certeza. É, tem tudo para se dar bem lá fora, assim como o Gabriel também teve. Infelizmente, o Gabriel, não sei quais as circunstâncias, mas acredito até que é, eu acho que ele mesmo teve pouca paciência com ele próprio, né? E acabou optando por voltar para o Brasil, onde está voltando novamente a ser o mesmo jogador que conhecíamos antes de, da partida dele. Exatamente. E, e é, a gente falou um pouco aqui, como é esse bate-papo com os jogadores do Água do Santa? Muitos é, são muito jovens, como a gente já falou aqui da, da Copa Paulista. Eles te procuram, é, você toma a iniciativa ali de dar um toque, principalmente os de frente ali, que você pode orientar mais de posicionamento. Como que é esse, esse bastidor aí da Água Santa? É, na verdade é assim, né? Eu procuro não me meter muito né no trabalho dos treinadores, são eles é quem, é quem fazem esse trabalho com os atletas, mas o próprio Gadeira, já tive alguma conversa com ele, né o, o, o Luan também, o, o Eric que chegou agora também, né? Então você fala, olha, precisa chegar um pouco mais, precisa chutar mais ao gol, né? Abrir, tem que chutar em vez de, de, de passar. Então você tem algumas coisas, né, que, que você vai conversando com eles ali, por, por ter tido atuado, digamos ali, um pouco mais no meio campo para frente. Mas, por outro lado, né, nós temos também a, a, a noção de que é, esse posicionamento dentro de campo tem que ser feito realmente pelo treinador, né, Porque ele monta a equipe ali. E os atletas, naturalmente, né, são jovens e aos poucos vão aprendendo também. Houve um comentário do Deleuze, um comentário do Márcio Ribeiro, e, e um comentário do Papel e, e vão vão crescendo, vão amadurecendo. E a gente espera que, a partir da próxima temporada, aí, aqueles que ainda estão jogando é, o Campeonato Sub-20 também possam, é, no caso do Gadelha, também voltar a fazer gols e, e, naturalmente, crescerem dentro do clube. Nós estamos mostrando né, a camisa do, do Netuno. E, e agora, é, nessa Série A2, é, vai ser uma Série A2 muito disputada. Né? A gente fala disputada, é óbvio que vai ser disputada, mas é disputada no sentido ponto a ponto. Né? Imagino que que é, a concorrência por essas duas vagas na Série A1 vão ser ainda maiores. À medida que vai passando o tempo na Série 2 vai ficando cada vez mais competitiva. Como que você analisa os adversários do Água Santa? É, temos o Santo André, que caiu esse ano também. Mais um time... É, pra, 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 de olho nessa vaga, aí. como que você avalia os concorrentes? Aí? Então, geralmente, essas equipes que descem né, são as equipes que, que, digamos assim, são as primeiras candidatas a, a regressar. Né? Não só pelas questões financeiras, mas também é, é, por essa experiência né, de, de subir e, e estar lá na primeira divisão. E é claro, essa temporada agora de 2018 você tinha o Guarani, o próprio Oeste, que são clubes, digamos, né, centenários e grandes aí, que, que têm, é, é, digamos assim, um, um poder financeiro também até acima da média, poder pagar um pouco mais, porque são clubes que jogam Série B, Série C do Campeonato Brasileiro. É, então, essa temporada A2 já vai ser basicamente de, de clubes quase do mesmo nível, basicamente. Então, eu acredito que, que realmente na próxima, na próxima temporada nós. Nós tenhamos aí é, é, a chance de voltarmos à primeira divisão, com todo respeito a, a todos os adversários, o, o próprio Santo André, São Bernardo, porque sabemos que, que, que são dois adversários que, aqui do nosso lado, além dessa é, competitividade aqui que, tem, que existe na região, mas são, são clubes no qual nós também torçamos, é, torcemos né, para que é, é, mais cedo ou mais tarde também possam estar na primeira divisão para que possamos fortalecer a nossa região aqui, tal como próprio São Caetano, é, mas como você frisou, com certeza será um, uma 2 aí bastante, bastante difícil porque em questões financeiras também a cada dia que passa as coisas vão ficando mais difíceis. Os jogadores estão cada vez digamos assim ficando mais caros, né? e, e a qualidade também não, não está muito fácil você encontrar principalmente os jogadores do meio para frente, esses jogadores finalizadores que fazem gols. Mas é, é, eu espero que que possamos realmente conseguir montar aí um grupo de, de, de trabalho que possa é, é, conseguir esse acesso para nós. Legal, estamos chegando então ao final de mais um Diário Esportivo. Você que participou, fique de olho nas redes sociais. A gente vai divulgar é, é, em breve o vencedor da, da promoção da camisa do Netuno. João, seus destaques finais? Destaque ah, final para essa rodada de Copa Paulista, a última aí, a penúltima, aliás, do Netuno, a última do Água Santa, né? Vamos ver. Aí é, se o Netuno ganhar uma, né, para pelo menos sair. Seria. Da... seria... Seria ótimo, seria ótimo vencermos uma partida para que esses jogadores também possam, é, digamos assim, saírem com, com a alma lavada dessa competição. Mas se não vier também, eu acho que o mais importante é o brilho, aquele que eles têm colocado dentro de campo, né? Estão lutando até o final, como eu frisei. Alguns desses jogadores aí é, ficaram, estavam muito tempo parados, né? Digamos assim, sem, sem competir. E, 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 naturalmente, tem um peso bastante grande essa questão física também. É isso daí. E eu quero agradecer, Vitor, em nome do Diário o Diário Esportivo, ao, ao João também, que fez o contato contigo. Obrigado pela presença. Boa sorte nesse trabalho. Agora é, é um trabalho que para o torcedor às vezes fica em segundo plano, mas para vocês é o momento agora de agir, de contratar, de negociar. A gente sabe como o mercado é exigente como está difícil de contratar com poucos recursos. Muitos times atrás de jogadores, e o jogador tem duas, três propostas nas isso. mãos e acaba fazendo leilão. Enfim, é, é uma... Uma, um momento árduo para vocês ali. Então boa sorte nessas negociações, que vocês consigam tomar as decisões corretas para o torcedor do Netuno que vocês montem um grande time, o Água Santa merece, Diadema merece, a gente torce para que a região consiga, é, com pelo menos os três aí, é, pelo menos uma do São Bernardo atrás e Diadema e Água Santa, pelo menos que um deles consiga subir. Né? Isso, com certeza, né? E esperamos que, que, que além de nós, mais um outro clube da, da região também possa é, subir também. E para falar para o torcedor que com certeza eles verão uma equipe bastante competitiva e como eu frisei, né? O Água Santa essa temporada não vai entrar para jogar tal como as outras equipes também, é simplesmente por jogar. Nós vamos entrar realmente pra, em busca da, do acesso. Essa é, é a nossa visão, esse é, digamos, é o lema do clube, né? Infelizmente essa temporada as coisas não correram bem mas o torcedor pode voltar ao estádio que com certeza eles verão um grupo de atletas que, que irá brigar por essa camisa aqui até o final e, e com certeza esperamos que quando voltarmos a falar que já depois do campeonato nós possamos estarmos comemorando o, o acesso para a primeira divisão. É isso e antes de finalizar eu queria fazer um convite para o nosso leitor, nosso espectador é, hoje no Caderno de Política, na página 5 tem uma entrevista especial com Celso Luiz de Almeida que é o presidente do Conselho Deliberativo do Santo André uma pessoa muito importante na história do Ramalhão é... entre o site do Diário dgbc.com.br tem essa entrevista lá disponível para quem ainda não viu uma entrevista bem esclarecedora onde ele fala aí como o Derlei disse a dificuldade que está sendo aí para remontar e montar times enfim ele aposta muito que a base é a salvação do Santo André e das outras equipes então vale muito a pena ver é uma uma entrevista de página inteira com o de Almeida que foi o personagem da semana ok nós estamos encerrando mais um Diário Esportivo. Agradecer bastante a participação de vocês pelas nossas redes sociais e estamos sempre online, né, no dgbc.com.br, nosso site e também no Instagram @esporte_dgbc e também no Instagram do jornal do Diário do Grande ABC, e no e-mail diariosportivo@dgbc.com.br. Estamos sempre aqui. Né? Amanhã edição muito quente do Diário Esportivo com tudo sobre a região e também os times de São Paulo. Forte abraço. Até a próxima semana, segunda-feira às três e meia. Até!